tudo que acontece na nossa vida, somos nós que causamos. Somos nós, e inclusive as coisas boas, não só as ruins. E aí você pode mudar o que vai acontecer na sua vida. E a gente pode passar a viver não com um propósito, mas de propósito. Eu tava precisando trabalhar. Eu já era uma pessoa organizada e faltava o método correto. A pessoa correta, na verdade, para explicar, e a Priscila é isso. A Priscila, ela vem de forma simples, natural, e te mostra ali tudo, tudo, tudo. Nem comecei ainda e já tô me sentindo realizada. Agora sim eu me sinto uma PO de verdade, graças ao reorganismo. Sabe que um ambiente organizado não é aquele que você mais arruma, e sim aquele que você organiza e não bagunça. Então é isso com o nosso planeta Terra também, gente. O não fazer também é uma atitude. E o que eu quero dividir com vocês é: quem são os heróis da vida de vocês? Quem são as pessoas? Só de vocês estarem aqui nesse sábado, nesse domingo, de alguma forma, cara, vocês sim pagaram o preço pra estar aqui, mas uma galera atrás de vocês, eu não sei se é seu pai, sua mãe, seu avô, é que vocês reconheçam isso e valorizem isso. Essa mecânica que a Priscila usa de compartilhamento fez dela ser o que ela é hoje. O reorganismo me trouxe uma vontade muito grande de literalmente organizar a minha vida em todos os sentidos, a vida das pessoas, para que a gente possa se sentir assim como eu estou me sentindo agora, sabe? Mais leve, foi assim um divisor de águas mesmo. Hoje eu saio daqui com a certeza que eu volto para Porto Alegre sendo 100% personal organizer. Eu acho que a gente tem que enfiar o pé, dar a cara a tapa, não ter medo. E é isso que eu vou fazer daqui para frente, tu ainda vai ouvir falar de mim. Mídias sociais não são um bicho papão. Quando eu olho para trás, adivinha? Eu falo, que legal, olha só tudo o que aconteceu. Mas quando eu tava lá, eu não conseguia enxergar isso lá na frente. Eu tinha que apostar. Vamos postar um vídeo? Ah, eu posso ser julgado, posso acontecer isso, pode acontecer aquilo. Mas a gente foi e fez. Eu amo muito o que eu faço. Eu sou personal organizer com muito orgulho. Então, pra mim, assim, isso aqui é muito sério. Tá tatuado na minha pele pro resto da minha vida. Porque a organização mudou a minha vida. E muda a vida de outras pessoas através do que a gente consegue fazer. Começa hoje, porque daqui a um ano, você vai ter desejado começar hoje e não depois. Obrigada. Obrigada. A gente recebe a nossa querida Priscila Savoy, especialista em organização, tudo bom? A Priscila é personal organizer, tá sempre aqui com a gente. Eu tenho uma autoridade aqui que vai nos ajudar. Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao segundo episódio da minissérie Vida de Personal Organizer. Hoje você vai saber quanto você vai ganhar como personal organizer e como será a sua nova vida. Tô muito feliz com o resultado do episódio de ontem. Foi incrível. Vocês são demais, gente. Vai. Isso. Vocês estão aqui, eu tenho certeza, porque vocês estão aqui em busca da vida de personal organizer, em busca de uma vida de mais, em busca de uma vida de mais dinheiro no bolso, mais tempo para a família, mais liberdade para fazer o que você quiser, mais satisfação e mais felicidade. Hoje, o bicho vai pegar. Então, eu quero muito que você prepare o seu caderninho, porque tem muita coisa boa daqui pra frente, tá? Bora lá começar o episódio de hoje com a sua intenção. Como eu tô falando desde ontem, quando a gente
seta a nossa intenção, quando a gente coloca a nossa intenção, a gente está definindo já o que vai acontecer no nosso futuro. E principalmente quando a gente escreve isso, isso faz diferença, tá? A gente está atraindo para a gente isso. Então, ó, a hashtag de hoje é um pouquinho diferente da de ontem. A hashtag de hoje é eu vou ser PO. Tá aí na tela, ó. A hashtag é eu vou ser PO. E claro, a hashtag também continua com vida demais, né? Sobe essa hashtag aí se você tá comprometido a ficar até o final com a gente. E se você não assistiu o episódio de ontem, ainda dá tempo, ele vai ficar no ar. Tá? Enquanto essa minissérie estiver no ar, assista assim que puder, porque o episódio ele foi dividido em quatro, o episódio não, a minissérie foi dividida em quatro episódios, porque é muito conteúdo, gente, tá? O episódio 1, no episódio 2, no episódio 3, no episódio 4, então é importantíssimo você assistir o episódio 1 para entender o 2, para entender o 3, para entender o 4, tá bom? E em breve, eu quero uma foto sua desse estilo no Instagram. Com seu uniforme de personal organizer, no meio de uma organização assim como essa, tá? Ontem você viu já por que a nova profissão é incrível, é uma das mais quentes e é bem remunerada. Hoje você vai entender quanto ganha, né? Quanto é que você vai ganhar como personal organizer e como vai ser a sua nova vida. Amanhã, às 8 da noite, horário de Brasília, você vai ter um episódio que vai te mostrar que nada pode te impedir de ser uma personal organizer muito bem paga. E na quinta-feira, às 8 da noite, a gente tem um encontro que vai te mostrar o caminho para você se tornar a melhor personal organizer. Se você está comprometida a ficar até quinta-feira comigo, entendendo qual é esse caminho, eu quero que você use a hashtag futura PO comprometida. Esse é o código de quem vai participar de todas as aulas. E você só vai entender essa oportunidade por completo se você participar aqui comigo de segunda a quinta. E eu sei que muitas de vocês aqui, né, têm motivos variados, né? Mas qual é o seu motivo para viver uma vida de personal organizer? Né? É uma renda extra, porque de repente você já tem uma outra renda? É a estratégia de aposentadoria? É um plano B para o caso de demissão ou falência de uma empresa? É porque você está voltando para o mercado de trabalho? É porque você não tem tesão no seu trabalho atual? É porque você quer ganhar mais do que você ganha hoje? Ou é porque ser personal organizer é terapêutico e você realmente precisa de um trabalho que você ama? Você já sabe que agora, esse momento, é o melhor momento para você se tornar uma PO muito bem paga. Agora, será que ser personal organizer é para você? Esse foi o caminho que milhares de mulheres têm seguido e encontrado muita felicidade. Tem uma coisa que vai fazer toda a diferença no teu caminho, e eu já vou dar um spoilerzinho rapidinho do episódio 3, que é amanhã, que seria qual a técnica mais prática para você atrair o seu primeiro cliente em 3 semanas. Isso eu vou trazer amanhã com um especialista que dorme do meu lado, com meu sócio e marido, Hugo Dias. Amanhã ele estará aqui no episódio 3. Além disso, eu vou liberar para vocês, no WhatsApp mais tarde, no nosso grupo de estudos, uma aula muito top, tá? Uma aula inteira sobre dispensa, que vai mostrar o quê? Somente uma organização de dispensa? Claro que não. Né? Porque desde ontem eu estou falando para vocês que qual é o grande diferencial de uma PO reorganize. O grande diferencial de uma PO reorganize é o quê? É o pensamento da personal organizer. É o pensamento que está por trás, o pensamento estratégico. O pensamento que resolve o problema de um cliente. E aí eu quero que você veja essas duas histórias rápidas, onde você vai ver que elas utilizaram exatamente esse pensamento para chegar nesses resultados. Hoje, as pessoas, quando falam comigo, as pessoas mais próximas, elas falam assim, cara, você se achou. E é verdade. Profissionalmente, eu me encontrei. Eu sei que eu vou trabalhar, sei lá, 4 dias direto, intenso. Mas no quinto, eu tô programada para ficar com meu filho. Sim.
com os meus filhos, na verdade, para não fazer nada, se eu quiser, né? Uhum. Ou só para... Vamos assistir TV hoje, a gente vai almoçar no shopping. E me diz uma coisa. Conta para a gente, você hoje atua exclusivamente como personal organizer, né? Nos últimos 2, 3 meses, assim, se você puder dividir com a gente, qual foi o teu faturamento como personal organizer? Olha, Priscila... É média, né? Porque tem os seus altos e baixos, mas eu vou falar de faturamento líquido. A média é de R$5.000 de faturamento líquido. Eu vinha de uma depressão, né? Então isso me fez florescer. Foi tipo, sério, acho que vai me arrepiar. Tirou da cama, assim. Tirou, nossa. Né? E hoje em dia eu consigo ajudar as outras pessoas, né? Que também acontece isso, tipo, estão no meio da bagunça, que você consegue tirar elas dessa bagunça interna também. E a tua ideia foi entrar para fazer o método Reorganize, entendendo que você queria, cara, se resgatar, assim. Sim, sim. Queria realmente já trabalhar com isso. Não, eu sou designer, né? E você organizer. Também, então, você agregou uma coisa à outra, né? Sim. Que legal. Mas eu, por exemplo, eu tive que fechar minha agenda de designer para poder atender a demanda do personal. Sim. E se você puder dividir com a gente, assim, seu faturamento aí nos últimos meses, uma média? Olha, na média aí deu 6.000, 6,5, por aí. Então, bora lá. Porque ser personal organizer é muito mais do que trabalhar com organização, né? Primeiro que você vai poder colocar no seu currículo, você tem essa qualificação, tá? Independente de você começar a trabalhar como personal organizer, começar a vender isso como um serviço, tá? Você já absorve isso para a tua vida, para a tua família, né? Como eu estava falando e como muitas alunas vieram aqui dizer para você, isso já reverbera na tua comunidade, o marido já fica diferente, o filho já fica diferente, a casa já muda, a comunidade já muda, os teus amigos já te veem diferente, você já leva a organização para as pessoas que estão no teu entorno, né? Se você trabalha num lugar hoje, você já turbina os seus resultados no teu trabalho atual só porque você é personal organizer, porque você acrescentou, tá, na tua mente, na tua cabeça, um conhecimento diferenciado que as outras pessoas não têm. Agora, vamos entender como é que é esse trabalho da personal organizer na prática, tá? Primeiro de tudo, né, você vai receber, tá? Se imagine já, PO, reorganize, né? Você vai receber um contato aí que pode ser feito de diversas formas, né? Você pode receber um WhatsApp, muito comum hoje em dia, as pessoas entram muito em contato pelo WhatsApp. Ou pode receber um e-mail, a pessoa pode te ligar, ou pode ser até pessoalmente. De repente você está numa festinha com o teu filho, né, e está numa roda de amigos, ou você está na casa de alguém e você comenta que você é personal organizer, né, ou alguém comenta, sabe, a pessoa vai se mudar e fulano fala, olha, ela é personal organizer, ela pode te ajudar, né? Ou alguém te indica, sabe? E pessoalmente você já tá ali falando com a pessoa que você é personal organizer e já vendendo o teu peixe, né? Você já tá ali explicando para a pessoa o diferencial do teu trabalho, né? Que não é só arrumar. Que você vai ajudá-la a encontrar os sistemas que vão fazer a casa dela funcionar. Que você vai fazer ela ganhar tempo. Que se tempo é importante na vida dela, você vai fazer ela ganhar tempo, tá? E aí ela vai entrar em contato com você. Ok, vocês vão conversar um pouquinho, né? Conversa, gente, conversa. Lembra, ó, ouvir o que a pessoa precisa, né? Entender qual é a necessidade dela. Na maioria das vezes, os clientes ligam assim, querendo, tipo, ah, não, eu quero organizar um closet. Ou, ah, eu quero organizar a minha cozinha. Eu quero organizar a minha sala, né? Mas, no fundo, assim, às vezes, no final, a gente salva um casamento, sabe? Às vezes, a gente salva a relação de uma mãe e uma filha que não estavam mais se dando bem porque o quarto da filha era uma zona e a mãe não conseguia entender,
sabe? Às vezes a gente salva o emprego de uma empregada que a patroa não conseguia se entender com ela por causa da bagunça. E elas não conseguiam se entender por falta de comunicação. Então, entendendo isso, tá? A gente pode fazer de algumas formas o entendimento do local, né? Às vezes a gente pode marcar uma visita técnica, ou seja, ir até o lugar. Eu posso marcar com ele, olha, eu vou fazer uma visita até o local, né? E vou entender como é que é a tua casa, como é que são os seus hábitos, qual é o espaço que você quer organizar, tá? E a gente vai conversar um pouquinho pessoalmente. Ou eu posso marcar com ele uma sessão vida leve, né? Uma sessão de mais ou menos uma hora, onde eu já vou ajudar ela a organizar alguma coisa. São duas formas diferentes da gente abordar esse início de organização. E aí vem o agendamento do serviço. Caso ela feche um pacote com a gente vai, né, e agenda com ela lá o dia que vai começar a organização. Começo a organização. Quanto mais eu puxo o cliente para participar comigo, que esse é um grande diferencial da PO Reorganize, é uma das coisas que a gente mais faz, é puxar, quanto mais a gente puxa o cliente para participar com a gente aumenta o sucesso do projeto. A gente já deixa claro desde o início da nossa conversa lá, pelo WhatsApp, pelo e-mail, pelo telefone ou pessoalmente, né, que eu preciso dele dentro do projeto, em diversos momentos. E isso faz com que o projeto lá no final tenha muito mais sucesso, com que a gente consiga resolver mais problemas, com que a gente consiga fazer com que ele dê o próximo passo. A gente vai sempre trabalhar com progresso e não com perfeição. O nosso ideal é trabalhar com o próximo passo do cliente. Porque trabalhar com perfeição é muito difícil, né? Ninguém é perfeito. E trabalhar com uma pessoa que às vezes está no meio da desordem, do caos, e levar ela até a perfeição, enfim, é muito complicado. Então a gente pega e a gente trabalha com progresso. Qual é o teu próximo passo? E todo o progresso é incrível. Quando eu entro na casa de uma pessoa e ela começa a me falar o problema dela, eu não entro pensando assim, ah, como é que eu vou deixar essa gaveta bonitinha? Não. Eu entro pensando assim, como é que eu vou resolver o problema deles? Como é que eu vou fazer de um jeito que eles consigam se entender aqui? Ou não, se tudo que eles quiserem for beleza, uma organização linda, cores e tudo mais, ok, faremos isso. E aí se no final eles falarem, não, era isso que a gente queria, uma organização linda, para a gente olhar e se inspirar e todos os dias querer poder manter. Porque a beleza me inspira. Ok, perfeito, é isso que a gente vai fazer. Mas a gente está lá para resolver. E aí, depois que a gente faz esse serviço, a gente faz uma entrega encantadora. A entrega encantadora é o seguinte. Primeiro, você precisa, né, mostrar aquilo tudo para o teu cliente. Né? É como se você tivesse feito, né, você fez um serviço com as suas mãos e agora você precisa meio que vender para ele aquele serviço. Então, é uma entrega encantadora, onde tudo que você vai abrindo, vai mostrando, ele vai meio que passando, fazendo assim, uau! E muito mais uau em relação aos sistemas que você montou do que só da beleza. Uau, uau, uau! Temos um espaço, hein? Sim, ainda sobrou um espaço. Ainda sobrou um espacinho. Aqui, ó. Oh, etiquetinha assim, né? Tem umas tagzinhas e aí tá tudo separado. Quando vocês forem fazer evento, já é só pegar, papapá, levar tudo. Incrível, gente. Tá bom? Incrível. Aqui tem uns peixes de tampa verde, separadinhos. E você precisa explicar pra ele, na prática, qual foi o seu pensamento lógico por trás. Qual foi o pensamento da personal organizer. E você precisa jogar aquele pensamento que você teve pra cachola dele, né? Para a cabecinha dele. Você tem que mostrar para ele por que que você pensou naquilo, para que ele entenda e consiga manter. A ideia é que o cliente consiga manter. A nossa ideia não é chegar na casa de um cliente, organizar e deixar que ele fique refém da personal organizer. A gente não é traficante, não, que quer que a pessoa fique refém da gente todo mês. Não, muito pelo contrário. Lembra que a gente quer resolver?
Eu só quero que ele me chame de novo se a rotina dele mudar, sabe? Aí, assim, se a rotina dele mudou, talvez eu tenha que voltar para pensar em novos sistemas, né? Chegou alguém novo na família, ou eles vão se mudar. Aí, sim, são trabalhos diferentes, né? Então, algumas vezes eu faço serviços diferentes para a mesma família. Mas, às vezes, eu nem vejo aquela família nunca mais, porque eles vão ser felizes para sempre, sabe? Sabe? Para que eles tenham na mão toda aquela organização e não fiquem dependendo de você. Além disso, né, eu gosto muito de me deixar à disposição do cliente, de falar para ele, olha, qualquer dúvida eu tô aqui. Lembra que eu sou sua personal organizer. Você me contratou para resolver a sua casa. E é lógico que alguma coisa que você vai usar aí nos próximos dias pode ser que de repente não dê certo. Né? No dia a dia, pode ser que na prática mesmo, uma coisinha ou outra não dê tão certo. E sabe de uma coisa? Na maioria dos casos, o que acontece é assim. Como eu explico para ele qual foi o pensamento que eu tive na hora de fazer aquilo ali, na maioria dos casos acontece assim. Eles me mandam uma mensagem e falam assim, ai, Pri, sabe o que acontece? Naquela gaveta do banheiro que você colocou umas caixinhas, então, ai, não me dei bem com aquilo não. No dia a dia, sabe, aquelas caixinhas começaram a me embolar, aquilo ali me deixou confusa. Mas aí, sabe o que eu fiz? Como você me explicou, né, a lógica daquilo ali, eu arranquei aquelas caixinhas e botei uma caixa grande. E aí super funcionou pra mim. Aí, normalmente, os clientes meio que tipo, vêm pra pedir uma autorização, pra pedir uma bênção, sabe, assim. Aí ela falou assim, você acha que dá certo? Você acha que tá legal? Aí manda uma foto. Aí eu falo assim, funcionou para você? Você acha que ficou legal para você? Aí ela falou assim, ah, eu acho que ficou legal, já tem uns 3 dias que eu mudei e eu super me adaptei. Eu falei, cara, você funcionou para você, tá lindo. Se você tá gostando, tá bacana. É isso, organização é isso. Entendeu? E eu tô vendo que você entendeu, porque você mesma conseguiu mudar o teu sistema. Né? Ela, que legal. Então o cliente não fica todo feliz que ele entendeu. Sabe? É muito bacana isso, sabe? Ver a evolução, inclusive, do cliente, né? É um serviço de pegar na mão, sabe? De ajudar ele muito de perto, né? De mudar muito de perto a vida dele. Então, por que não ficar à disposição e ajudá-lo um pouco mais, caso ele precise? É claro que há exceções e há alguns limites, mas por que não ajudá-lo? E eu sei que todo mundo deve estar se perguntando, né? Sobre o meu kit PO. Vocês querem conhecer o meu kit PO? Coloca aí nos comentários. Vocês querem ver o meu kit PO? Tá? Eu digo que é uma PO preparada para todas as situações possíveis e imagináveis, né? Que incomoda o mínimo possível o seu cliente, tá? Então, vou mostrar meu kit PO para vocês. Vamos lá, meu kit PO, tá? Isso aqui, o que é o kit PO? Né? Deixa eu explicar para vocês. Agora é sério. É o kit que normalmente eu levo para casa dos clientes, tá? Ai, Pri, mas eu vou começar e eu já preciso comprar isso tudo? Não. Tá? Não precisa comprar tudo isso aqui. Isso aqui é o que eu levo hoje para casa dos clientes. Na verdade, eu levo até um pouquinho mais, né? Mas, assim, no início, eu levava umas 3 ou 4 coisas, tá? Que era basicamente isso aqui, ó. Eu vou mostrar o que eu levava no início, tá? Deixa eu botar pra cá. Eu vou fazer um paralelo do que eu levava no início. Eu levava essa pastinha. Vou fazer propaganda, não. Eu levava meus gabaritos. Sim. Era meio que isso, assim. Eu levava tipo isso aqui, tá? Eu levava um negocinho assim, numa bolsinha pequena. Então, o que que tinha aqui, né? Eu levava o meu kit de gabaritos, tá? Que na luz não tá aparecendo muito, né? Deixa eu colocar mais perto. Meu kit de gabaritos. O que que são gabaritos, Priscila? Gabaritos são esses moldezinhos. Pode botar aqui assim na minha blusa pra vocês verem. São esses moldezinhos, assim, né? Que o meu é personalizado aqui com o nome da empresa, né? Reorganize. Então, aqui o meu é personalizado com o nome da empresa hoje, né? Na época era um negócio, tipo, super simples, tá? E aí, tem aqui personalizado com o nome da empresa, até porque hoje em dia eu tenho equipe, então a equipe também usa, então é personalizado com o nome da empresa e não com o meu,
tá? Então, ele tem aqui uma paleta de cores para ajudar a gente a botar o armário todo em paleta de cores, né? É, e eu tenho vários tamanhos, ó. E eu vou mostrar daqui a pouco para vocês como é que a gente usa esses gabaritos. Mas basicamente, eles são para a gente dobrar as roupas, dobrar os lençóis, dobrar a rouparia. E sim, isso faz diferença na delicadeza do nosso trabalho, tá? No fino trato, digamos assim, do nosso trabalho, né? Eu levava também essa bolsinha aqui, onde eu guardo a minha etiquetadora, tá? Sei que vocês perguntam muito dela. Então, eu já vou até passar a marca, que eles são super parceiros meus. E eu amo de paixão mesmo essa marca. Diamond, deixa eu ver. Ó, agora tá aparecendo. Diamond, pode anotar aí essa marquinha. Diamond, letra tag. É exatamente essa marca aqui que eu uso. Diamond, letra tag. É esse modelo. Vou botar aqui, ó. Toalha. Aí eu vou... Tá vendo? Tá escrito aqui. Toalha. Deixa eu ver se dá pra aparecer. Dá. Eu vou botar aqui, ó. Print. Vou ver se dá uma etiquetinha aqui. Aqui. Tá vendo? E ela é autocolante, né? Eu já vim com a colinha. Eu colo lá no armário. E tudo certo. Tá? Então, isso aqui facilita muito o meu trabalho, né? Deixa o meu trabalho mais legal, mais... É... E aqui dentro eu levo alguns apetrechos que me ajudam na hora da organização. Tipo assim, um bloquinho de notas, tipo post-it, né? Coloridinho, tá? Ó, post-it coloridinho. Aqui, né? Uma caneta, lógico, para escrever neles. Eu uso isso aqui para poder fazer a categorização. Na hora que eu vou separar, por exemplo, pilha de roupa, sabe? O que é blusa de manga curta? O que é blusa de manga comprida? O que é camiseta? Porque depois que você separa um monte de pilhas e você está num mar de roupas, você já não sabe mais o que é o quê. Então, você bota um post-it em cima, porque senão a gente fica doidinha. Tá? É, aí eu levo também assim, a tesoura para cortar alguma coisa, uma tira de uma peça, uma coisa qualquer, cortar alguém. Não corta ninguém. Aí eu levo uns elásticos, porque se eu for fazer elástico e clips, um materialzinho básico de escritório, só para se eu for fazer alguma coisa de documentos. Tá? É, levo também... Deixa eu ver o que mais que é importante aqui. Um durex. Às vezes eu quero prender esses post-its em alguma coisa, num armário, né, na gaveta, que eu acabei de... Que eu ainda não etiquetei, mas eu acabei de colocar coisas dentro. Tá? É, uma ferramentinha é importante. Então, eu levo uma chavinha de fenda, tá? Para poder... Às vezes a gente precisa mexer no armário das pessoas. Isso é sério. Descer um cabideiro, assim, um pouquinho, sabe? Ou subir um cabideiro. Ou tirar uma prateleira do armário, faz toda a diferença, sabe? E aí é só tirar um parafusinho e puxar a prateleira. E aí a gente precisa de uma ferramenta. E às vezes a casa nem tem ferramenta. Então eu tenho sempre uma ferramentinha dentro da minha bolsinha, tá? Vocês veem que é tipo a bolsa da... Como é que era aquele? Gato Félix, né? Tipo a bolsa do Gato Félix, tudo que sai tudo, né? É meio isso. Ah, eu sempre levava também já dentro dessa bolsinha, no início, né? Aqui dentro eu já levava umas coisas que eu levo aqui. Tipo, uma luvinha para usar, que são coisas que eu vou mostrar aqui, tá? Eu já levava tipo um item de cada aqui dentro. Mas eu vou mostrar mais completo. O que mais que eu levava? Ó, já levava ali, agora eu vou mostrar completão aqui, que eu levo grande, né? Uma bolsinha com um pepé. Eu chamo isso de pepé. Tipo aquela meia sapatilha, sabe? Porque às vezes a gente precisa entrar num closet sem sapato, porque ele tem tapete, aqueles tapetes brancos, lindos, ou tapete mesmo que não pode pisar, ou casa que não gosta de usar sapato. E aí eu não gosto de ficar descalça na casa do cliente, eu boto o pepé, tá? E eu gosto de usar o pepé do Minion. E aí eu tenho um saquinho também com luva descartável. A gente usa luva descartável
principalmente para mexer nas coisas mais íntimas dos clientes. É uma questão de higiene, né? E eu tenho também propé. Propé é aquele negócio que a gente bota. Deixa eu abrir um aqui. Acho que já tem até um aqui mais facinho de abrir. Propé é aquele negócio. Sabe quando a gente bota no dentista, normalmente? Que a gente enfia no pé, no sapato, sabe? Se eu precisar entrar de sapato na casa das pessoas, aí às vezes assim, ah, vou precisar... Entrei de sapato, tá, tô trabalhando de sapato. Aí vou precisar entrar num quarto de criança, só para pegar alguma coisa. Eu boto um propé, tá, para não entrar no quarto da criança com sapato, né? Porque isso aqui protege, sabe? E às vezes também não é nem só uma questão de higiene, é uma questão do piso ser muito delicado, né? Então a gente coloca isso aqui em mudança, por exemplo, às vezes o piso é novinho, acabou de fazer um sinteco, acabou de fazer, sabe, passar um brilho nele, alguma coisa muito delicada. A gente coloca isso aqui em todo mundo, tá? E aí a gente coloca aqui no pé, assim, né? Para todo mundo, para ninguém riscar. Às vezes os caras de mudança, por exemplo, usam aquelas botas que riscam o chão, que é uma beleza. A gente bota isso aqui em todo mundo. Isso aqui se chama pró-pé, tá? Não é touca de cabeça, é para botar no pé. Então, sempre tem umas dentro da bolsa. Isso aqui é uma bolsinha que eu tenho com coisas extras da rotuladora, porque a rotuladora funciona com pilha, né? E ela precisa de daquele refil da fitinha que eu mostrei para vocês. Então, eu sempre tenho um pacotinho de pilha novo, alguns refis de fitas. Tá? Alguns refis de fitas, né? Porque ela tem fitas diferentes, tem fitas transparentes, fitas brancas, fitas, né? E a gente às vezes gosta de usar fitas diferentes nos clientes. Então eu levo diversas fitas, tá? Mas assim, não, você não precisa no início ter todas essas fitas diferentes. Pode ter a branca, que é a mais básica, que é aceita por todo mundo, tá? Que você encontra em qualquer lugar, que é a melhor que tem. Para mim é a melhor que tem. Né? E que vai em tudo quanto é lugar, tá? A branca de plástico, né? Porque às vezes a branca de papel também não vai em tudo quanto é lugar. Então a branca de plástico é a melhor que tem. Foi essa aqui que eu mostrei para vocês, tá? Foi essa que eu mostrei que saiu na minha etiquetadora. Outra coisa bacana, saco de lixo. Eu sempre levo saco de lixo daquele grandão. É porque às vezes a pessoa precisa fazer grandes desapegos. Quantos litros? Né? Saco de lixo de 100 litros, tá? De 100 para cima, ou de 100 ou de 200. Né? O que você encontrar mais barato ali, tá? Só cuidado quando você for comprar naquelas lojas de descartável, para não comprar aqueles sacos reciclados. Porque os reciclados, eles fedem, tá? Eles são fedorentos. E ninguém merece você chegar na casa do seu cliente e abrir um saco fedorento para colocar a roupa dele para doar, né? Outra coisa que eu levo, às vezes eu já vou com ele. Isso aqui é tipo o cinturão do Batman, gente, tá? Eu vou afastar um tiquinho a mesa para poder mostrar para vocês o que é. Isso aqui é a nossa capanguinha, tá? O Hugo tá rindo. A gente bota assim, ó. A gente bota aqui assim. Também, deixa eu abrir aqui. A gente bota aqui. Aí a gente passa pra cá. Tá? E prende. E aí, ó, esses bolsinhos ficam aqui do lado, tá vendo? Enquanto a gente tá trabalhando. E isso aqui, gente, é uma mão na roda. Por quê? Enquanto a gente tá no cliente, normalmente a nossa bolsa fica num cantinho. A gente vai pela casa e tal, a gente não fica com a bolsa o tempo inteiro. Então, às vezes, eu preciso deixar um celular, o meu post-it, a minha caneta, né? Eu preciso deixar alguma outra coisa, assim, às vezes até etiquetador eu enfio aqui, sabe? Aí fica um negócio desse tamanho, assim, grandão, mas eu carrego o etiquetador aqui dentro e vou colocando coisa aqui nesses bolsos, tá? E aí, depois a gente vai passar pelo WhatsApp, tá? Fiquem tranquilas. A gente passa no grupo do WhatsApp a listinha com todos os produtinhos que eu uso dentro do kit PO, tá? E eu passo para vocês os fornecedores que normalmente eu compro e confio. Outra coisa que eu tenho dentro da bolsa, um negócio grandão, assim, um pano grandão,
tá? Que pode ser um lençol, pode ser qualquer coisa, que a gente chama de cobre-leito, né? Esse daqui é um cobre-leito especial que eu fiz para mim, assim, para poder levar para casa do cliente, ó, bem grandão, tá? Que é para a gente cobrir o quê, né? Que é para a gente cobrir, por exemplo, uma cama, cobrir um chão, tá? Por quê? Para quê? Muitas vezes eu não tenho espaço para poder colocar um bololô de roupa que eu tiro de um armário, sabe? Coisas que eu tirei para poder dobrar, ou mesmo para poder doar. As coisas que a cliente está tirando e está jogando para doar. Vai jogar onde? No chão? Não, não vamos jogar no chão. A gente não trabalha com nada no chão, sabe? A gente não joga as coisas no chão, né? Por uma questão de respeito pelas coisas do cliente, sabe? Por uma questão de higiene também, né? Então, a gente usa um cobre-leito, tá? E também para poder preservar, por exemplo, a cama do cliente. Ah, quero utilizar a cama do cliente como uma base para poder colocar essas coisas, para dobrar alguma coisa, vou colocar esse cobre-leito em cima, tá? Vou colocar lá as roupas em cima, vou utilizar. No final do dia, eu vou tirar aquilo, vou dobrar, vou colocar dentro da minha bolsinha, vou levar para minha casa e vou lavar. Agora, essa pastinha aqui, gente, é muito interessante. Essa pastinha preta aqui. Foi uma coisa que eu acabei não mostrando para vocês. Mas lembra que eu falei que eu levava no início para os meus clientes? Então, vocês não ficaram curiosas, não? Para saber o que tem aqui dentro? É tipo assim, a... como é que é a pasta preta, né? Pasta preta da organização da pessoa, Renata. Tá aqui dentro, gente. Eu levava no início, quando não tinha iPhone, quando não tinha internet assim a tanta disposição. Quando eu ia nos meus primeiros clientes, eu levava tudo impresso. Eu levava, assim, um formulário de orçamento de serviço de organização. Cadê? Deixa eu mostrar um aqui. Cara, eu levava um questionário de avaliação do ambiente, tipo, com perguntas para fazer para o cliente. Por quê, gente? No início, a gente não sabe o que perguntar para o cliente. E eu levava isso escrito. Lógico que eu não tinha de cabeça. Hoje em dia, eu chego num cliente, é lógico que eu sei o que perguntar de cabeça, não preciso anotar. Entendeu? Mas depois de anos de prática, né? No início, eu tinha que anotar. É lógico que eu tinha que anotar. Entendeu? Então, eu vou abrir para vocês aqui, ó, uma pastinha. Tem que ter cuidado até para não mostrar nomes, né? É, olha só, cara, e às vezes eu fazia uns desenhos, tá vendo? Dos lugares, assim, bem toscos, né? É, levava autorização de produção de imagens, porque aí eu pegava isso aqui, né? Se eu tirasse foto do local, eu pegava isso aqui, ó. Eu tinha um carbono, papel carbono, tá? Eu pegava duas vias disso aqui, botava um papel carbono, escrevia tudo e mandava o cliente assinar de que ele estava ciente de que eu ia usar as fotos dele no meu site, em tudo, né? De que ele me autorizava, tá? Contrato de prestação de serviços, um contrato para ele assinar na hora. Se ele fechasse comigo na hora, ele já assinava ali na hora, né? Esse daqui é mais complicado. Mostra um pouco de longe, porque aqui tem muitas anotações. Aqui, cara, tem muito contrato que eu fechei com o cliente, ó, tudo escrito. Ó, tudo escrito. Ó, tudo coisa escrita. Eu guardava essas coisas. Tudo aqui bonitinho. Vendo? Aí, que eu fazia, né, gente? Quando eu ia nessas visitas para conversar com as pessoas, muitas vezes elas queriam falar sobre produtos organizadores já. Elas queriam ter uma ideia de produtos para utilizar nas suas organizações e tal. E, assim, não tinha uma coisa tão fácil, sabe? Assim, eu não tinha um iPhone na época e internet tão fácil. E os sites também não eram tão incríveis quanto são hoje, né? Há 11, 10 anos atrás, sabe? Então, não era tão fácil de chegar na casa de alguém
e virar e falar assim, ah, olha só esse site aqui, ó, tá vendo? A gente tem vários produtos incríveis, olha essa cesta, olha essa caixa, blá, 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 a gente pode usar isso, pode usar aquilo, olha o meu site com fotos, blá, blá, blá. Não era tão fácil de mostrar isso para o cliente, entendeu? Então, eu levava o quê? Eu levava fotos, eu tinha várias fotos de produtos organizadores, deixa eu tentar mostrar para vocês. Ó, várias fotos de produtos organizadores. Era bem simplesinho mesmo, tá, gente? Algumas fotos, tá vendo? Ó, dos produtos sendo utilizados em gavetas, né? Gente, pensa que isso aqui era 10 anos atrás, tá? Pelo amor de Deus. E aí, ó, colmeia, né? Aí vários tipos de colmeia, tá vendo? Aí aqui era um produto para bota, né? Aí eu mostrava para ela, tá? Aí aqui era um organizador de coisa para brinquedo, né? Caixas organizadoras para brinquedo. Aqui alguns tipos de sapateira, né? Aqui vários outros tipos de caixa. Caixa de plástico transparente, caixa de papelão. Muito legal, ó. Eu mostrava para ela vários tipos de caixa, para ela entender a diversidade de tipos de caixa que a gente podia usar. Vime, plástico, né? Plástico transparente, colorido, né? Divisória de gaveta, tá vendo? Isso tudo eu ia mostrando para ela entender que haveriam possibilidades, né? E que a gente poderia, sim, ganhar muito espaço com produtos organizadores. Isso aqui era para tangibilizar um pouco, né? Aquele serviço e aquilo que talvez ela via na internet, né, e não conseguia visualizar ainda, né, porque o serviço de organização, a gente vai lá, a gente vende, mas a pessoa ainda não consegue visualizar como aquilo vai ficar depois, né, então eu tentava tangibilizar para ela, assim, como é que aquilo ia ficar depois, com alguns produtos organizadores e tal, e como eu não conseguia mostrar muito no telefone, na internet, eu tentava mostrar algumas opções de organizadores, e elas falavam, ai, legal, já gostei, tô vendo que tem várias opções. Na época tinha muito menos opções do que hoje em dia, né? Hoje em dia tem centenas de milhares. E ela olhava e falava, pô, legal, já me senti mais confortável de contratar o seu serviço, né? Vendo que tem diversas opções de produtos organizadores e que você conhece essas opções de produtos organizadores para me ajudar, entendeu? Então, isso aqui era uma forma de eu também mostrar para ela que eu estava ali disposta a ajudá-la e que eu tinha o conhecimento. Agora, eu mostrei para vocês uma parte do meu kit, né, que eram os gabaritos, tá? E vou mostrar rapidamente para vocês como é que a gente usa o gabarito, por exemplo, com uma blusa. Eu pego um gabarito, né? Deixa eu ver se está aparecendo. Deixa eu puxar mesmo um pouquinho para cá. Pronto. Aí eu pego a blusinha aqui, tá? E aí eu vou utilizar o gabarito para poder dobrar todas as blusas do mesmo tamanho, tá? Isso vai facilitar a visualização, né, de quem vai utilizar a pilha ou as blusas dentro de uma gaveta ou dentro de uma caixa, enfim. Ah, e aí eu posso usar o gabarito tanto assim quanto assim, né? Depende de onde você vai colocar, tá? Aqui, deixa eu ver, aí a gente dá sempre uma avaliada. Aqui eu vou utilizar ele assim, que eu acho que ele vai ficar melhor, né? Aí eu vou dobrar aqui as laterais, tá? Dobrei as laterais, dobrei para cá. E puxei o gabarito. Cara, quando eu fizer isso, todas as minhas blusas que eu dobrar com gabarito vão ficar do mesmo tamanho, tá? E eu não preciso fazer pilha com elas. Pri, pode fazer de novo? Sim, posso sim. Tá? A gente mostrar de pertinho aqui. Eu vou só complementar que quando eu dobro dessa forma, eu não preciso fazer uma pilha de colocar uma em cima da outra. Eu posso também dobrar no meio, tá? Colocar assim, ó. Por exemplo, numa gaveta. Então, elas vão ficar em pezinhas, tá? Uma atrás da outra, né? Agora, vamos dobrar ela inteira de novo, tá? Vou botar ela aberta. Ó, é uma blusinha de manga curta, tá? Nesse caso aqui é uma blusinha feminina, tamanho MG.
Aí eu não vou usar o gabarito assim, porque ele ficaria muito fino, eu vou usar ele assim, tá? Centralizei ele no meio da blusa, ok? Vou dobrar aqui a lateral da blusa, aqui vai ficar bem retinho. Vou dobrar aqui a outra lateral, tá? E aqui também vai ficar bem retinho. É isso. Eu tô fazendo devagarinho pra vocês, né, verem direitinho como é, mas isso aqui é bem rápido, tá, gente? Quando a gente faz. E aí, puxei aqui a parte de baixo pra cima, tá? Puxei o gabarito, tirei daqui, né? Pronto. Tenho a blusa dobrada, tá? Todas vão ficar do mesmo tamanho quando eu dobrar com o gabarito. Ok? E aí, claro, se for uma blusa maior, eu posso usar um gabarito maior, tá? Porque tudo depende do tamanho da gola. Então, se eu tenho uma blusa maior, pode ser que eu tenha uma gola maior. E aí eu uso um gabarito um pouquinho maior. Por isso é que eu tenho gabarito de vários tamanhos, né? Eu tenho gabaritos para roupas infantis, para dobrar as roupas menorzinhas, né? Eu tenho gabaritos para roupas femininas, que normalmente são menores, tá? Eu tenho gabaritos para roupas masculinas, que normalmente são maiores, tá? Não é regra, né? Mas a gente tem de vários tamanhos para poder ir adaptando, entendeu? Ó, e aí aqui, ó, de novo, como eu falei, posso dobrar no meio, tá? Ela fica mais encorpada, né? Fica até se você quiser fazer uma pilha, ela dobrada dessa forma fica melhor porque ela fica mais encorpada, tá? Ela é mais fácil de você pegar assim do que se você pegar igual a pizza, assim, né? Se ela fica inteira assim, ó. Você pega, ela vai se desmantelar toda, né? Então, se você dobra no meio, tá? Ela fica bem mais compacta, né? Ok? Então, é assim que a gente usa os gabaritos. E aí a gente vai usando para tudo. Para as roupas, a gente usa para os lençóis, a gente usa para que as coisas fiquem todas do mesmo tamanho, né? Senão as coisas ficam descoordenadas, assim. E a beleza também inspira a gente a manter a organização, né? Inspira o cliente que a gente vai deixar a organização na casa dele, inspira ele também a manter a organização. Então, a beleza também faz parte do nosso trabalho, sabe? É, a questão de colocar por cores, né? Isso facilita, isso cria sistemas, isso também faz parte da criação de sistemas, sabe? Isso também faz parte da manutenção, né? Daquela manutenção que o cliente vai fazer posteriormente. Agora, um item ficou escondidinho, esquecidinho aqui, tadinho, mas ele é tão importante, tá? Depois do seu kit básico, eu acho que para você avançar para o seu kit mais avançado, o outro item que você deveria adquirir é este daqui, ó. Nosso querido companheiro, banquinho dobrável. Gente, isso aqui é tipo assim, amor, tá? Ó, amor. Porque, gente, esse banquinho aqui, a gente tem de vários tamanhos. Esse daqui é um tamanho médio, que ele serve não só pra gente sentar, tá? Mas também, e aí ele serve a gente sentar, sabe o quê? Ó, na beirada da cama, pra usar a cama como uma superfície pra gente dobrar coisas. É a altura certinha. Fica a dica. É, e ele serve também tipo como uma escadinha, quando a gente precisa subir em algum lugar. Eu, pelo menos, uso bastante, porque eu sou uma pessoa baixinha, né? E ele é dobrável, ó, você leva facinho em qualquer cantinho, tá? Até se você tiver uma bolsa compridinha, de repente cabe dentro, tá? Uma bolsa mais comprida assim, você consegue levar dentro, tá bom? Então, banquinho dobrável, né? Também vamos colocar lá na nossa listinha, tá? Vamos colocar, inclusive, fornecedor, para vocês conseguirem entrar em contato, dar uma olhada. Fica tranquilo com isso, tá bom? Tem de várias cores também. Fiquem tranquilos. Mas ele é amor à primeira vista, gente. Visto o kit de PO, gostaram do kit de PO, né? Eu sei que muitas vezes a gente fica com umas nóias na cabeça, assim, né? Poxa, tá bom. Conheci o kit PO, a Pri me mostrou como é que é, né? Me falou aí como é que é esse primeiro atendimento. Agora, será que eu consigo organizar uma casa que não é minha? Né? Porque organizar uma casa que é a minha é fácil, não é, Pri? Nananina, não. Eu diria para você que é muito mais fácil organizar uma casa que não é sua.
Lembra que eu falei ontem que quando a PO reorganiza e ela chega com um olhar externo, ela tá de fora, ela não tá envolvida. Ela não tá envolvida emocionalmente, principalmente, sabe? É muito mais fácil. Que quando você vê um problema do outro, é muito mais fácil a gente resolver. Então, garota, quando a gente tem a técnica certa, quando a gente quer ajudar as pessoas, quando a gente quer resolver, né? E a gente chega sem o envolvimento emocional, é muito mais fácil de resolver. Então, eu te diria que provavelmente você vai achar muito mais fácil organizar a casa dos outros do que a sua. Desculpa te falar isso, mas é verdade. Entendeu? Porque na sua você tem envolvimento emocional. Na hora que você for organizar uma coisa, você for fazer lá o teu primeiro cliente, né, que vai ser a tua família, vai ter algum momento que você vai tentar negociar lá um negócio com o marido, com o filho e tal. E aí eles vão falar, não, mas é que eu prefiro assim. Você vai falar, ah, lá vem esse garoto dizer que não tem que botar esse biscoito aqui na parte de baixo, tal. Você já vai se irritar, entendeu? Por quê? Porque tu é mãe do garoto, né? A gente se irrita, entendeu? Tem um envolvimento emocional, né? A gente como profissional, não. A gente entende o cliente, a gente tenta apaziguar o negócio e tenta resolver. Porque a gente resolve, entendeu? Então, assim, quando a gente tá com o olhar de fora, é mais fácil, amiga. Outra coisa que eu sempre falo para as minhas alunas. Elas têm algo que eu digo que é, vai, de ouro. Elas podem me levar junto na organização com elas. Olha que chique. Por quê? A minha certificação, ela é totalmente online, né? Não sei se você sabe. Mas a minha certificação é totalmente online. Então, o que elas podem fazer? E muitas delas fazem, tá? Elas vão para um cliente. Aí ela tá lá com o cliente, né? Aí digamos que a organização é aqui, tá? No escritório. Aí ela chega lá, vou virar as costas para vocês rapidinho. Ela chega lá na organização, aí ela tá aqui. Ih, menina, tem que organizar esse escritório. Ai, não sei o que fazer. Ai, eu tô olhando e não tá me vindo ideia. Ou então, ai, eu esqueci por onde começar. Eu não lembro daquela técnica que a Priscila falou no curso. E agora? Quem poderá nos socorrer? Né? É quase como se eu saísse de dentro do celular e falasse assim, eu! Né? Por quê? Porque ela pode pegar o celular. Aqui tem uma etiqueta. Uma etiqueta. Ah, tá. Tá bom, gente, é só uma etiqueta, tá tudo bem. Ih, calma aí. E aí, é quase como se eu saísse de dentro do celular e falasse, eu, né? E ela pode pegar o celular, acessar o curso e olhar as aulas, caso ela queira rever algum conhecimento, caso ela queira lembrar de alguma técnica, né? Então ela vai lá na aula, abre na casa do cliente, pega aqui o celular, abre e fala, tá bom, ah, é isso que a Priscila falou, tá, putz, lembrei, era isso. Tá, e aí vai vindo aquela luz, né? Às vezes tudo que a gente precisa é lembrar de uma coisinha que desata aquele nó e aí a coisa vai andando, né? E aí ela desata aquele nó e ela consegue organizar e a coisa flui e o trabalho flui e dá tudo certo. Fora que às vezes também tudo que ela precisa é só ouvir uma voz, amiga, né? É só ouvir, tipo assim, eu falando com ela alguma coisa. Às vezes ela não precisa nem ouvir técnica nenhuma. Ela só precisa ouvir um vídeo meu. Ela falando qualquer coisa. Então eu falo pra garota, abre o curso, bota em qualquer aula, escolhe uma randomicamente, assim, ó, pá, clica em uma e me escuta falando alguma coisa, que pelo menos eu vou te dar uma palavra amiga, um ombro amigo, né? E uma força para continuar. E aí a inspiração vem, entendeu? E aí ela continua o trabalho. Então eu falo pra ela, me leva para organizar com você online, entendeu? Me leva no celular, ali no cantinho, ó, dá play, tá? Outra coisa que é muito importante, né? Respeitar os hábitos de uma outra família, né? Então, assim, quando a gente faz isso, a gente consegue organizar uma casa que não é nossa, tá? Basta respeitar os hábitos de outra família. Entender que a outra família não é igual a nossa. É bem diferente da nossa. Não tenta fazer tudo do seu jeito.
Não tenta fazer igual seria na sua casa. Então, assim, ai, mas na minha casa eu colocaria isso pra cá. Não importa, amor. Não importa. Se o cliente quer aqui, tá tudo bem, tá? E outra coisa, né? Como eu falei, teu primeiro cliente vai ser sua família. Porque primeiro você precisa viver para depois vender, tá? Gente, olha esse tamanho de lista. Tá na tela? Esse tamanho de lista, né? De quais os nichos que eu posso atuar sendo personal organizer. O que são nichos, Priscila? Se você vai ser personal organizer, você pode atuar em diversas frentes, digamos assim, tá? Você pode atuar com diversos tipos de trabalhos, né? É, você pode atuar com diversas especialidades diferentes, tá? E a gente fez uma listagem de alguns nichos, porque a cada dia surgem nichos diferentes, né? Porque o que que acontece? Esse trabalho é muito dinâmico. O trabalho da personal organizer é muito dinâmico. E ele vai mudando, ele vai melhorando a cada dia. Então, a cada dia... Gente, a cada dia eu recebo de alunas, assim, mais e mais nichos que, às vezes, elas inventaram, coisas novas, que elas trazem, muitas vezes, uma bagagem de um trabalho anterior e criam um nicho novo. Isso é incrível, incrível. Olha só alguns, né, assim, talvez dos mais famosos. Mudanças, né? Trabalhar com a parte baby, que é ajudar as mamães que estão grávidas a organizar os quartinhos, né? Idosos, ajudar os idosos. A população está ficando cada vez mais idosa e esses idosos precisam de auxílio, né? Com organização da casa, sim, né? Organização de recém-casados. As pessoas casam e muitas vezes não sabem como lidar com uma casa. Por que que a personal organizer não pode entrar nesse momento, né? Organização de rotina de trabalho. As pessoas que vão trabalhar hoje em dia com home office não fazem a menor ideia de como trabalhar em home office. Elas estão surtando. Então, esse é um excelente nicho nesse momento, tá? Não sei se você olhou alguma coisa aí e falou, pá, é isso aqui que eu gostei. Mas se você olhou, eu quero que você diga nos comentários. Ou se você, de repente, já tinha em mente algum nicho que você falou, cara, é isso aqui que meu coração bate forte. Comenta aqui nos comentários, porque eu quero... Comenta nos comentários é ótimo, né? Diz aqui nos comentários, porque eu quero saber o que que vocês mais amaram, assim, de cara. Que vocês olharam, baby, ó, amaram baby. Ah, tá, vou voltar o slide para vocês olharem de novo. Baby, organizar escritório, closet. Ih, muita gente gostou de baby. Hein? Mesa posta, cozinha. Quero organizar closets. Idosos. Muita gente querendo ajudar os idosos. Muito legal. Organização da casa em geral. Bacana. Mudanças. Querem trabalhar com mudanças. Fotografias. Fotografias é um nicho e tanto, hein, gente? Ó, pessoas e adultos ou crianças com deficiência mental ou mobilidade reduzida. Amei cozinha, kkkk, mudança. Muito bom, mesa posta. Show de bola, gente. Tô vendo. Agora, uma parte que eu tenho certeza que vocês estavam esperando, né? Quanto é que ganha o personal organizer, Priscila? Pelo amor de Deus, me fala logo, né? O que eu posso te dizer, assim, rapidamente, é que eu, Priscila Saboia, no meu primeiro projeto como personal organizer, tá? Eu ganhei em uma semana o dobro do que eu ganhava em um mês de trabalho no meu emprego antigo, tá? No meu emprego antigo eu ganhava em torno de R$ 1.500, R$ 1.600 e eu ganhei em uma semana, na verdade, exatamente 8 dias de trabalho, um pouquinho mais de uma semana, R$ 3.000. Foi a coisa com retorno mais rápido que eu já tive na minha vida, tá? É, eu consegui esse cliente que me pagou R$ 3.000 com apenas 2 semanas depois de certificada, tá? É, e assim,
o preparo é muito rápido para entrar em campo, né, gente? Você não precisa fazer uma faculdade de 4 anos para poder entrar em campo, para atuar como personal organizer, sabe? E outra, né, assim, faculdades que muitas vezes você estuda 4 anos e ainda não tem a certeza que você vai conseguir um emprego, né? Às vezes ainda vai fazer um estágio e tudo mais, entendeu? Então, assim, você faz, por exemplo, a PO reorganiza e passa pela certificação, em 2, 3 meses ela está pronta. Pronta para atuar ali na linha de frente, preparada, segura para ter um cliente. E amanhã o Hugo vai trazer aqui, como eu falei para vocês, táticas de guerra para que você em 3 semanas tenha seu primeiro cliente. Táticas online e offline, tá? Fica tranquila que não tem só coisa para você fazer na internet, não. Se você não é muito da internet, está tudo bem. Também tem chance para você. Esse lugar também é para você, tá? E, ó, em pouco tempo, eu diria aí que talvez em 1 ano e meio, 2, eu cheguei a bater R$10.000 por mês, somente com projetos de organização. Porque depois eu cheguei a ganhar mais quando eu comecei a fazer cursos, tá? Só com projetos de organização, R$10.000 por mês. As alunas que seguem como PO Reorganize começam ganhando de R$2.000 a R$5.000 por mês, em média, tá? E as que resolvem crescer o seu negócio porque querem, né? Depois elas começam a faturar R$10.000 por mês ou mais. A gente já tem alunas seguindo caminhos aí de R$15.000, R$20.000 por mês, tá? Agora, qual é o cálculo do meu valor, Priscila? O negócio até caiu, ele ficou nervoso. Tá? É lógico que o que eu vou mostrar aqui para vocês, eu chamo até de cálculo gelatina, que é uma coisa assim, é, que eu falo que cada caso é um caso, né? A gente precisa, a gente tem minúcias que a gente fala assim sobre cada caso, mas eu vou mostrar uma coisa, assim, exemplos que todo mundo vai entender, tá? Então eu falo que é tipo gelatina, porque todo mundo sabe fazer uma gelatina, você bota metade água fria, metade água quente, joga o pozinho, todo mundo sabe fazer. Tá? Então, a gente vai falar de cálculo gelatina. Para vocês entenderem, tá? A gente não cobra nem por cômodo e nem por metro quadrado, né? Como muitos profissionais cobram por aí, tá? Então, assim, eu não cobro por um quarto, por uma sala, né? Até porque salas têm tamanhos diferentes, quartos têm tamanhos diferentes e têm bagunças diferentes. E nem cobro por metro quadrado, tá? A gente normalmente avalia um lugar e calcula, avalia, tipo assim, né, vai fazer uma visita, tá? E calcula um tempo mínimo e máximo para organizar esse lugar. Como é que eu chego nesse tempo, Priscila? Fazendo laboratórios. O que que são laboratórios, Priscila? É tipo o teu estágio, tá? Quando você fizer a tua certificação, você vai começar a fazer laboratórios. Pode ser aí nos teus amigos, nos teus parentes e tal, para você começar a entender o teu tempo. Cada um tem um tempo. Tem gente que vai ser mais devagar, tem gente que vai ser mais rápido e tá tudo bem. Não tem certo nem errado. Tá tudo bem, tá? Cada um no teu tempo. Mas você precisa entender o teu tempo. E para isso você precisa botar a mão na massa, né? Isso são os laboratórios, tá? São os seus estágios, né? Feitos esses estágios, você entende o seu tempo. E você começa a entender quando você olha para um lugar, quanto tempo mais ou menos você leva para organizar aquilo ali. E aí, olhando para esse lugar, você calcula um tempo mínimo e máximo para organizar esse lugar, usando o bom senso, né? Não vai jogar nem muito para cima, nem muito para baixo, tá? Muitas POs vão usar o valor de R$60 a R$80 por hora, tá? Prestem bem atenção, por hora, para montar os seus orçamentos. É lógico que isso pode variar um pouquinho ao longo do país. A gente está falando aí, por exemplo, do Brasil, que é imenso, né? E tem lugares muito diferentes, tá? Normalmente, eu peço para as minhas alunas fazerem 3 laboratórios, ou seja, 3 estágios, né? Antes de pegarem um cliente mesmo, a Vera, tá? Porque isso vai te dar uma noção mais precisa da tua velocidade, tá? E, como eu falei, não existe certo nem errado, né?
Você pode fazer também orçamentos bem simples, ultra simples de serem entendidos pelo seu cliente, tá? Que é o seguinte, você pode vender para ele, por exemplo, uma maratona, né? Ao invés de você vender um projeto, tá? Que é o que eu vou explicar para vocês daqui a pouco. O que seria um projeto, Priscila? Ah, eu quero organizar aqui todo o meu escritório, Priscila. Você faz um projeto para organizar esse escritório? Faço. Eu vou levar X dias para organizar esse escritório todo. Todo o seu escritório. Todos os armários, todos os livros, tudo que tem aqui dentro. Tá? E aí é o escritório todo. Eu me comprometi a organizar o escritório todo. Né? Fiz um projeto para essa pessoa. Vim aqui, olhei o lugar e tal. Agora, às vezes, isso é meio complicado da pessoa entender. Nem sempre ela consegue visualizar muito. Sabe? As pessoas acham que você pode levar menos tempo para organizar, que as coisas são mais rápidas. E aí, uma coisa fácil de vender para elas, que é muito simples delas entenderem, é tipo você falar assim, olha, e se a gente fizer uma maratona de organização na sua casa? A gente vai fazer 2-3 dias de organização na sua casa. Vai custar X. E a gente faz tudo o que der dentro desse tempo. Qual é a sua prioridade? Aí você bota a prioridade dela dentro desse espaço. Entendeu? Dentro desse espaço de tempo. Né? Por exemplo, ah, é a sua cozinha e sua sala, prioridade? Beleza, vamos atacar a cozinha e a sala. Perfeito, cozinha e sala. Sobrou tempo, vamos pegar mais uma coisinha. Faltou tempo, ah, você quer, de repente, mais um dia? Tal, mas ela entendeu, e dentro daqueles 2-3 dias, ela vai entender o trabalho da organização, entendeu? E foi muito mais fácil de você vender 2-3 dias de uma maratona com ela, do que, de repente, vender um projeto maior de cozinha mais sala para ela, tá? Outra coisa super simples de vender para ela, uma aula particular. Uma aula particular de organização. Pode durar 1, 2, 3 horas, ok? Consultorias também. Uma consultoria que pode ser presencial ou online, né? Hoje em dia é muito comum, todo mundo aceita online. Tá? Uma consultoria onde, ó, eu vou te dizer o que você precisa fazer no seu escritório para você organizar. Aqui pelo Zoom, pelo WhatsApp, a gente vai fazer um vídeo e eu vou te dizer. Vai custar tanto, vai durar 1 hora. Tá? Você vai me mostrar e eu vou te dizer. Consultoria. Bem mais rápido, bem mais tranquilo. Todo mundo entende uma consultoria. Bem fácil de vender, ultra simples de ser entendido. E é um primeiro movimento que você tem com o cliente. Tá? Já é um primeiro passo que ele dá. E aí, muitas vezes, depois disso aqui, a pessoa aceita, gosta e topa abraçar um projeto maior. Tá? Que aí a gente vai para isso aqui, ó. A gente vai para um projeto, né? De verdade. E aqui eu quero mostrar para vocês, por exemplo, a gente tem falado muito de tipo, ah, 3 mil, a pior ganha 3 mil, a pior ganha 3 mil. Como é que você ganha 3 mil reais sendo personal organizer? Eu vou mostrar para você que não é difícil. Eu vou mostrar para você que não precisa se descabelar de trabalhar. Vou fazer essa conta para você aqui na sua frente, então presta bastante atenção, tá? A gente vai falar de números agora, tá? E eu vou fazer um exemplo de como esse faturamento no seu mês se compõe. Eu não vou falar só do serviço de personal organizer. Eu vou dar exemplos aqui de você fazer o serviço, por exemplo, de você, de repente, vender um produto para o seu cliente após aquele serviço, né? Por quê? Porque o trabalho do personal organizer, ele não precisa ser só o serviço mão na massa, tá? De organizar. Você pode complementar o teu trabalho com outras coisas. Isso é lindo! Você não precisa só vender o serviço da personal organizer. Você pode agregar outras coisas. Você pode injetar outras coisas no teu serviço. Você pode vender um produto na hora da tua organização. Você pode vender uma consultoria depois de treinamento da empregada doméstica da casa. Você pode vender um treinamento de limpeza para aquela casa. Você vai ver, eu vou te mostrar aqui algumas opções, tá? Abre tua mente agora e preste atenção. Ó, você quer faturar 3 mil por mês, como é que faz?
A gente vai usar aqui como exemplo R$65 por hora, ok? E vamos trabalhar com 6 horas por dia. Ou seja, quando eu falar de uma diária, a gente está falando de 6 horas. Combinado? Lembrando que cada caso é um caso, mas a gente está usando aqui essas coisas para exemplo. Você teve o cliente número 1 no início do mês, a Flávia. Tá? A Flávia te chamou para organizar um armário de roupa de 4 portas. Que você, por exemplo, usou 2 dias para organizar. Sendo que você levou 6 horas por dia, né? Ou seja, você usou 12 horas para organizar. Se você cobra R$65 a hora, você ganhou nesse projeto R$780, tá? Vamos aqui para a segunda tela. Aí, na semana seguinte, alguns dias depois, você conseguiu uma segunda cliente, que é a Fernanda. Ela te chamou para uma organização maior. Você vai fazer a organização da cozinha, da despensa, do louceiro dela e da lavanderia. Para isso, você gastou 3 dias. 6 horas por dia, 18 horas no total, né? R$65 a hora. Isso dá um projeto de R$1.170, ok? Só que você vendeu para a Fernanda, como um extra, um treinamento de limpeza para a empregada dela e também para a dona da casa, né? Para a Fernanda, para as duas juntas. Você passou um dia lá, durante 6 horas, ensinando elas a utilizarem melhor os produtos de limpeza, fazer uma limpeza melhor da casa e tudo mais. Porque como você organizou a lavanderia, você percebeu essa deficiência nelas. E aí você conseguiu vender esse treinamento extra para elas. E você passou um dia lá, né? E você vendeu isso por R$400, tá? Legal, ponto para você. Aí você conseguiu uma terceira cliente nesse mês, que é a Cleia, que tá grávida, né? E precisava organizar o armário e a cômoda do bebê. Mas foi rapidinho. Você organizou em 1,5 dia, né? Ou seja, com 6 horas por dia, na verdade, você levou 9 horas, tá? R$65 por hora, você cobrou R$585. Mas lá, ela precisava de colmeias. E você tinha essas colmeias para vender, tá? Uns organizadores, assim, de gaveta, né? Ou seja, extra, venda de produtos para o cliente. E ali, é claro, né? Se você vendeu produtos, você teve que comprar esses produtos de alguém. Então, aqui eu estou considerando só o lucro, tá? Porque se você comprou de alguém, você revendeu por um preço mais caro, mas você teve que pagar, né, um valor lá para o teu fornecedor. Então, aqui eu estou considerando que você teve um lucro de R$250, combinado? Vamos fazer essa conta toda? Você teve 3 clientes nesse mês. 3 clientes, tá? No total, você ganhou R$3.185. Dias trabalhados em um mês inteiro. 7,5 dias. As minhas alunas dizem que como PO, elas se sentem muito mais valorizadas financeiramente do que o mercado de trabalho está disposto a pagar. Eu nunca imaginei que o mercado tivesse disposto a fazer isso comigo, sabe? Tivesse disposto a me levar para esse patamar. Tivesse disposto a me colocar num lugar onde as pessoas me dão essa valorização. Onde eu trabalho 3, 4, 5 dias, ganho um valor muito mais alto, tenho um reconhecimento no final do trabalho que eu fiz para ela, assim, de mudança de vida. E ainda consigo fazer daquele trabalho algo muito diferenciado, sabe? É muito incrível, assim. E aqui, eu acabei de te provar que você trabalhando apenas 7,5 dias em casas de clientes, você ganha R$3.185. O mês tem 30 dias, tá? É claro que se você quiser, você pode correr atrás e pode pegar mais clientes e trabalhar mais. Ou vender mais produtos para esses clientes, ou vender outras coisas, ou trabalhar com outras frentes,
ou fazer outros tipos de serviços, você não é quadrada. Agora, Priscila, tem demanda de mercado para me contratar depois que eu me tornar personal organizer? Será que alguém da minha cidade me contrataria? Será que tem alguém que conhece personal organizer aqui na minha cidade? Se eu moro numa cidade pequena que não tem PO, e se eu moro num lugar que eu tenho muito, que eu moro numa cidade grande que tem muita PO? Olha, se você mora numa cidade pequena que não tem PO, eu queria te dizer uma coisa. Parabéns! Porque assim, se você mora num lugar pequenininho que não tem PO, você vai ser a primeira. E isso é maravilhoso. Você vai ser a pioneira. Basta você agarrar agora essa oportunidade com unhas e dentes, se lançar e começar a mostrar para todo mundo que esse trabalho é sensacional, que isso vai mudar a vida deles. Você vai ser tipo aquela mulher que vem do futuro, trazendo assim, sabe, a novidade da cidade. Sabe assim, lembra quando a Tieta chega na cidade, que ela vem assim, tipo, fazendo uma revolução na cidade? Vai ser tipo você, na cidade pequena, sendo PO. Entendeu? É tipo isso. Porque se não tem personal organizer na sua cidade, você vai ser essa pessoa agora. Entendeu? Bate no peito e fala, agora eu vou ser a PO dessa cidade, meu amigo. Dá licença. Entendeu? E assim, agora, te convencer? Não preciso de mais. Então vamos agora para outra, tá? Agora, Priscila, eu moro num lugar grande, uma cidade grande, São Paulo, sei lá. E já tem muita PO aqui. Ah, eu não vou conseguir me colocar no mercado. Minha amiga, se você mora num lugar grande que já tem muita PO, parabéns para você também. Sabe por quê? Vai ser muito mais fácil para você se colocar num lugar onde todo mundo já conhece personal organizer. Se todo mundo já conhece uma coisa, é muito mais fácil. Olha só, se você anda na orla e todo mundo já vende coco, é muito mais fácil das pessoas consumirem coco. Se só tivesse um camaradinha vendendo coco, o pessoal já ia achar até estranho. Assim, coco? Mas você tem vários, todo mundo falando de coco, o pessoal já liga até o coco à praia. O pessoal anda na praia e quer o coco. Porque coco tá ligado à praia. Tem um monte de coco na praia. Você lembra de personal trainer? Antigamente, né, sei lá, talvez 10 anos atrás, era coisa de rico, né, ninguém contratava. O pessoal falou, nossa, personal... Ih, ela tem personal trainer. Nossa, ela tem personal trainer. Ela é muito rica e tal. Hoje em dia, personal trainer. Cara, todo mundo entende a importância do personal trainer. Tem personal trainer a rodo. Quantos professores de educação física são formados... Quantos profissionais de educação física são formados em faculdades por ano? Ou pelo menos a cada semestre? Muitos. Nem sei dizer quantos. Quantos deles se tornam personal trainer? Provavelmente a maioria. Principalmente em início de carreira. Né? Os caras precisam ganhar dinheiro, vão para academia, é a primeira coisa que eles fazem. Vão ganhar dinheiro. Entendeu? E aí, tem personal trainer a rodo. E eu posso dizer uma coisa. O meu personal trainer tá com a agenda lotada. Lotada. Que eu mal consigo malhar com ele. Tem que ter diferencial, claro. Tem que ter. Sempre tem aquela que vai estar chorando lá no canto, falar, ai, porque tem muita gente, eu não consigo me colocar no mercado, porque tem muita gente. É isso, o mercado está cheio, aí eu não consigo. É assim, a vida é assim. Ah, meu Deus. Sempre vai ter, tá? Agora, você pode andar com essas... Ou você pode querer ser a melhor e ficar com a agenda cheia. E aproveitar que na sua cidade já tem muita PO e que todo mundo conhece serviço de personal organizer. E que todo mundo está acostumado a usar serviço de personal organizer. E usar isso a seu favor. E usar isso para se tornar uma personal organizer que será contratada por pessoas que estão acostumadas a usar personal organizer. Entendeu?
aproveita que você tá numa cidade grande. Aproveita que tem demanda pra caramba, tá? Ó, quando eu chegava para organizar em 2011, por exemplo, na verdade, sim, quando eu chegava em qualquer lugar e eu falava assim, ah, não, eu sou personal organizer, as pessoas falavam, personal o quê? Personal organizer, eu organizo casas. As pessoas, tipo, davam um bug na cabeça das pessoas. Elas falavam, você organiza casas? O que, que é isso? Tipo, faxineira? Falava, não, eu não faço a limpeza da casa. Eu organizo as casas, eu vou para lá, eu ajudo as pessoas a entenderem o que fica melhor em cada lugar, eu monto sistemas para elas e tal. A pessoa fazia uma cara, tipo, de que entendeu, virava as coisas e embora, cara. Tipo, era um outro mundo para elas. Hoje em dia, a maioria das pessoas com quem eu converso sabem o que é personal organizer. Pelo menos já viram alguma coisa, falam assim, ah, eu já vi um negócio desse. Ih, eu já vi um negócio de organização. Ih, que maneiro isso! Cara, é outra coisa, entendeu? São outros tempos, assim, as pessoas já têm uma consciência. E quando elas têm uma consciência, isso só nos ajuda. Ou seja, quanto mais pessoas sabem de organização, mais elas entendem a importância da organização e mais elas querem o serviço da organização. Isso é ruim pra gente? Claro que não. Vai ter mais personal organizer? Claro que sim. Isso é ruim pra gente? Claro que não. Porque com isso as pessoas querem mais serviço. E para isso estaremos aqui, né? Agora, gente, entenda uma coisa também. Cada vez mais, o mundo está muito conectado. Depois da pandemia, então, todo mundo, até as, sei lá, as pessoas mais travadas com a internet, talvez as mais idosas, né? Elas aceitam tudo pela internet, tudo. Assim, as pessoas mais idosas aprenderam a usar iFood, a pedir comida pela internet, a pedir tudo pela internet. Elas aceitam fazer, né, videochamadas. Então, assim, o serviço online, a prestação de serviços online, de consultorias, está cada vez mais presente. Inclusive para personal organizer. Você pode, sim, prestar o seu serviço de forma online, tá? Ah, Priscila, mas como? Eu vou dobrar para a pessoa? Não, você pode prestar uma consultoria. Uma consultoria que pode ser muito próxima, pode ser muito gostosa. Mesmo com você não dobrando as coisas dela, tá? Mas que pode ser muito transformadora. E, olha que máximo, com a questão do online, que basta você ter um celular que você pode fazer pelo WhatsApp, tá? Eu não estou dizendo que você precisa ter nenhuma tecnologia sensacional. É a mesma tecnologia que você está me vendo aqui, você pode utilizar para fazer com um cliente seu, né? Você vai utilizar para fazer com um cliente seu que pode estar em qualquer lugar do mundo que fale português. Então, se você está preocupada com demanda, esquece a tua cidade. Atende a cidade de outro lugar. Vai atender online. Atende em outro país. Eu tenho alunas que atendem clientes presencialmente e ainda tem clientes em outros estados e clientes em outros países que falam português. E se você falar uma outra língua, você também pode atender clientes em outros lugares do mundo que falem essa outra língua que você fala. Se você fala inglês, pode atender gente em inglês. Se você fala japonês, você pode atender gente que fala japonês. Olha que maravilhoso. Só vão aumentando suas possibilidades. Que eu estava falando aqui da tecnologia, né? Que a mesma tecnologia que você está usando para me ver, você pode usar com um cliente teu. E também não ache que você precisa ser... ok, mas aí eu vou estar mais online. E para isso, será que eu preciso ser uma pessoa extrovertida, Priscila? Eu vou precisar fazer vídeo? Não se preocupa com isso agora, meu amor. Relaxa. Você não vai precisar fazer nada. Você pode ser, se você é uma pessoa mais na sua, tá tudo bem. Você pode ser personal organizer. Olha, eu conheço personal organizer de todos os tipos. Eu conheço personal organizers mais sérios, mais na delas, que não gostam de fazer vídeo, que preferem as fotos,
que preferem coisas mais simples, que preferem coisas mais incríveis, que são super alegres, de todos os tipos. E vai ter cliente para cada uma delas. Vai ter gente que vai ter empatia por todo mundo. O teu cliente vai ter empatia por quem você é. E você tem que ser exatamente do jeitinho que você é. Se você é mais reservada, tá tudo bem. Tá tudo bem. Se você é introvertida, tá tudo bem. Não precisa estar aqui na frente da câmera falando. Tá tudo bem. Relaxa, tá? Você pode morar em cidade pequena ou cidade grande, ser introvertida ou extrovertida, ser de classe alta, média, baixa. Nada pode te impedir de ser personal organizer, de ser uma PO reorganize muito bem paga. Nada pode te impedir. Escuta isso, anota isso no seu caderno, por favor, que é para você nunca mais esquecer. Eu queria mostrar uma coisa para vocês, que assim, as minhas alunas, elas estão ficando famosas, gente. Bom, mais tempo em casa, mais bagunça. E para organizar, que tal chamar um profissional? O serviço teve alta procura no último ano e olha, paga bem, viu? Dizem por aí que o brasileiro se vira nos 30, mas alguns resolveram pagar outras pessoas para fazer isso por eles. E aí entra a figura do personal organizer ou organizador pessoal, um profissional em organização dentro de casa, desde roupas no armário até as panelas da cozinha. O meu tempo é outro, por exemplo, eu sou uma mulher de negócios. Então, a outra pessoa faz aquilo e eu procuro ganhar dinheiro, né? O tempo da Fernanda não é barato. A hora dela pode variar de 100 a 200 reais. O serviço, bem restrito, passou a ser mais procurado durante a pandemia. As pessoas elas ficaram mais em home office e sobrecarregou para a empregada doméstica. A organização mantém, né, a qualidade de vida, o bem-estar. Minha gente, eu tenho certeza que hoje você concluiu, colocou um pouco mais dentro de você o que é a vida de personal organizer, o que é a vida demais, o que é a sua vida demais que você vai ter como personal organizer. Uma vida de mais dinheiro no bolso, de mais tempo para a família, de mais liberdade para fazer o que você quiser, de mais felicidade. Eu quero que você comente aí, coloque na sua intenção no seu, no, aqui no chat, né? Com a hashtag eu vou ser PO. Então vamos lá, hoje a gente viu o pensamento estratégico da personal organizer, a estratégia de faturamento, quanto ganha, como se destacar, e a gente vai enviar para vocês no grupo do WhatsApp, né, o nosso resumo ilustrado de fácil entendimento, é claro, né, tem também o bônus especial lá da aula de dispensa com os cabelos esvoaçantes, tá, somente no grupo do WhatsApp. E hoje, né, você viu aí toda essa parte de ganhos da personal organizer, como é que vai ser aí essa sua vida nova. E amanhã, garota, ó, presta atenção, amanhã 8 horas da noite, hein, quarta-feira. Fala pro povo aí que tem que tomar conta das crianças também, que amanhã tem dia, é dia de aula, muito importante. Amanhã você vai entender por que que nada pode te impedir de ser uma personal organizer muito bem paga. Não é uma personal organizer qualquer. Né? E quinta também, a gente tem aí nossa quarta aula às 8 da noite, ok? Galera, episódio 2, tá? Check! Minissérie Vida de Personal Organizer, a sua vida demais. Obrigada por você estar aqui até o final, tá bom? Parabéns por isso. Vambora, agora comenta aí, sobe esse monte de comentário, hashtag eu vou ser PO, hashtag vida demais. Coloca a tua intenção. Eu agora vou embora, vou me preparar, porque amanhã a gente tem mais uma aula incrível que vai ser muito preparada com muito amor para cada um de vocês, tá bom? Um grande beijo. Boa noite. Será que esse negócio de viver de organização vale a pena mesmo? Será que ser personal organizer deixa a gente feliz? Será que é realmente uma profissão bacana? Eu tô aqui com algumas pessoas que eu queria que elas contassem para você se vale realmente a pena. E aí, galera, vale a pena ser personal organizer? Sim!
sair daqui, ir para outro lugar. Fazer o quê, né? Como eu vou ajudar meu marido? E hoje eu tenho orgulho de mim. Ele fala, nossa, você é batalhadora, você é esforçada. Você tá aqui enfrentando todos os seus desafios e você tá conseguindo. Meu nome é Jennifer, eu sou formada em psicologia, eu sou de Volta Redonda, interior do Rio. Comecei a namorar um paulista e em um belo dia ele me falou que ele queria ir para Nova York, que é o sonho dele em estudar, e aí eu aceitei esse desafio de ir com ele. Então eu fiz um network e conheci uma menina que trabalhava na casa de um ator de Hollywood, o Bruce Willis, e ela me convidou para trabalhar na casa deles. E dentro da casa do Bruce Willis eu descobri a organização. Eles tinham uma personal organizer na casa, que trabalhava com eles full time, e eu, com curiosidade de saber o que era aquilo, né, o que era aquele mundo mágico da organização, eu conheci a Priscila nas redes sociais, e um vídeo dela fazendo uma dobra de calcinha, eu falei, nossa, que é isso, né? E aí comecei a ver, comecei a ter a curiosidade de estudar. Nesse mesmo ano que eu conheci a organização e conheci a Priscila, ela começou a dar um curso online, que é o Reorganize. Eu me inscrevi. Eu me lembro ela sentada na cozinha dela, abrindo embaixo, fazendo desapego. Ela sentada na cama dela. E aquilo me fez estar ali, estar dentro da casa dela, com ela. Ela falando assim de frente para você. Para mim, o curso é presencial. É importante você ver a pessoa de face to face, né? E o online, não. O online eu tinha a possibilidade de voltar às aulas, de ver mais vezes. Até hoje eu tenho a chance de poder, nossa, o que eu vou fazer agora? Tô na dúvida disso. Cozinha, entro lá no online, cozinha. Eu vou entrar na parte de cozinha e eu posso ter essa possibilidade de ver várias vezes. Ela deixa a gente tão à vontade que a gente tá ali conversando com ela na casa dela. Sábado, domingo, tenho clientes. Eu tenho clientes até agosto. Tenho clientes agendados. Tem clientes que falam assim, eu falo, olha, eu não vou poder te ajudar nesse momento, agora. Quando você pode? Eu quero você. Quando ela me falou assim, eu quero você, eu vou esperar você, pra mim, pronto, eu ganhei. Eu falo, nossa, eu consegui. Eu tô lá. Meu trabalho lá vai muito além do que dobrar. Eu tenho uma cliente que ela, há pouco tempo, ela fez um post no meu Instagram, assim, meditando, com o closet dela aberto, ela falou pra mim, Jennifer, você salvou meu casamento. Não tem recompensa maior, sabe? E eu trabalho com uma felicidade incrível. É uma coisa muito pessoal, você tem que passar confiança pra ela. É passar segurança, passar que você é capaz. E o curso da Priscila me fez isso. Vou ter mais desafios, eu vou enfrentar esses desafios. Tendo o Hugo e a Priscila me apoiando nesses momentos, a Priscila tá indo comigo com um workshop que eu vou dar em Miami. Eu a convidei, ela topou isso comigo. O Hugo vai também. Então, assim, é encorajamento. Vocês não estão sozinhas. Nós estamos aqui. Nós não demos um simples curso e deixamos vocês, né? Nós estamos aqui. E você não vê isso em curso nenhum, né? Então, assim, é um curso para mim o mais completo. Indico e não vai querer fazer outro. Hoje eu trago a Priscila no meu coração. Eu reorganize, posso dizer que reorganizou a minha vida, porque eu não conhecia a organização. Então, a Priscila, o curso Reorganize, me fez entender. Curso que eu me senti segura. Falei, nossa, tô preparada. Eu vou lá e vou seguir a minha vida, vou abraçar isso. Então, o curso para mim foi a base de tudo. Hoje eu posso te dizer que eu sou feliz, eu sei o que é felicidade. Eu vivo de organização. Hoje eu sou realizada profissionalmente, sou empreendedora, sou empresária. Eu sou a membro da NAPLE, que é a Associação de Personal Organizer nos Estados Unidos. Eu abri minha empresa, registrei minha marca já logo em seguida. É incrível saber que eu consegui. Hoje eu falo que eu consegui. Eu sou outra pessoa. A organização realmente transformou a minha vida em um todo. E falar para todo mundo, eu fiz o curso da Priscila Samoia. Então, assim, eu encho a boca, sabe?